E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem. E hoje eu vou falar mais de uma bike, né? Esse dia eu vou trazer alguns reviews de bike. Já trouxe da elétrica, foi a Oge 8.0. E agora eu vou trazer de duas TSW, que essa é hoje a Ranch, e também vou trazer a da Stamina. Vamos falar hoje dessa bike, que no meu ponto de vista é uma bike para quem quer muitas vezes investiu bem pouquinho para começar a pedalar e hoje quer uma bike melhor, né, com freio hidráulico, com kit de marcha Shimano, mais confiável. Então, essa é, e para que a pessoa não quer gastar tanto, porque o preço sugerido dela é de R$ 3.800, valor mínimo para venda, né? Então, é uma bike para quem não quer investir tanto, mas quer ter uma bike legal. Esse conjunto, né? Esse conjunto da obra aí, que é essa bike, é bem interessante, né? Então a gente vai falar sobre essa bike hoje. Valeu? Não se esqueça de se inscrever, né, no canal, dar o joinha, compartilhar o vídeo, né? E tem o MTB Clube, que é o Instagram. Vamos falar hoje dessa bike, que é interessante para muitas pessoas tirar dúvida, tá querendo comprar, não sabe direito. As peças, vamos falar um pouquinho hoje, né, dessa bike, que é a TSW Ranch Plus. Valeu? Bora lá. É uma bike, né, com quadro de alumínio, uma bike 29, alumínio 6061, que é um alumínio que tem uma boa resistência, né, um alumínio confiável. Tem quatro cores, né, diferentes, e ela também vem com uma suspensão da TSW com trava remota. Certo? É uma bike, como eu estou falando, a pessoa quer melhorar na bike e vai pegar uma bike acessível, porém melhor. Ou então quer começar a pedalar e não quer gastar muito. Uma boa opção é essa bike. Ó, galera, ela vem com guidão, canote e mesa da X-Time. É um produto de boa qualidade, né? Confiável, então não tenho que. Muitas vezes a pessoa quer trocar, quer comprar e trocar. Não precisa trocar nada, tá tudo beleza. A mesa tem 80 milímetros, o guidão 740. Poxa, aí você vai ter, né? Não vai ter que. Ah, guidão é curto. Por exemplo, as Oge ainda vem com 700 milímetros, que eu acho, para o que está se usando hoje, um pouco curto. Essa não, já vem com guidão grandão. Então, você quer muitas vezes fazer o bike fit, quer cortar um pouquinho, beleza, corta, né? Então. Tá, beleza aí esse kit aí de canote, mesa e guidão. Ela vem com um pneu Aisun, né? Já botei a foto aí, você dá pra ver que é um pneu mais direcionado, ele parece que tem uma boa rolagem, né? Não é muito direcionado para uma trilha mais travada, mas para um estradão, uma trilhazinha, dá tranquilo. Vem com os aros da TSW. O freio é o Shimano EF 505, ou seja, ele já está acoplado ali. Ele parecia. A parte de baixo parece o do MT-200, né? Mas a parte de cima, a manete acoplada no passador. Vem com o cubo com free hub, é o TX-505. Vem com a cassete de 9 velocidades Shimano 1136. Ela vem com a corrente KMC de 9 velocidades, né? O câmbio dianteiro é um M2000. O traseiro é um alívio RD. M3100. O pé de vela é um Shimano MT210 triplo. Nesse caso aí, eu preferiria que fosse um duplo, né? Mas, beleza. Trair triplo, você vai ter 27 velocidades, poderia ser 18, né? Mas tudo bem, tá aí. Vai funcionar bem, vai. Shimano é confiável, você não precisa ter medo de comprar uma bike desse tipo, né? Pode ficar tranquilo. O selim é um MTB TSW, um vazado, né? E o peso da bike são 15 quilos, né? Quase 15,1. Muitas vezes a pessoa tá na dúvida, o que é que vai fazer, que decisão tomar, se vale a pena investir a grana numa bike dessa. É pelo valor, né, de 3.800, tá legal, né? É uma bike feita pela TSW, né? Tem já a confiança das pessoas, é uma marca, né, já de longa data no mercado. Então,
É confiável sim, vale a pena. Se você tem interesse, está de olho, está namorando com a bike ali, está na dúvida, é interessante essa bike. Vale a pena. Se você quer mesmo mudar, investir mais uma graninha para poder pedalar, vá sem medo, porque é uma bike que não vale decepcionar. Entendeu? A bike é essa daí, TSW Rancho Plus, né? 2021, 2022, esse modelo aí. Valeu, galera. Espero que você tenha gostado do vídeo, né? Eu vou postar outras bikes e vocês vão examinando aí, escolhendo para saber o que vocês querem, tá bom? Um grande abraço e valeu.